é capricorniano. Você isso. se considera e se sente? Você faz jus ao Capricórnio? Justamente. É, vai eu lá. Acho, no quê? Você é organizado, metódico? Organizado, metódico. Mandar nem tanto, porque eu não costumo mandar. Eu sou mais mandado do que eu mando. Mas assim, na questão de perseverança, na questão de determinação, de colocar assim, ó, o meu objetivo é esse. Determinação. Com certeza eu sou capricorniano. É interessante. A minha esposa e minha mãe falam que eu sou teimoso, mas eu sou persistente. É diferente. Exatamente. Ah, é que você também é capricorniano, então você não tem muito assim parâmetro. É resiliência. É o termo, né? Couro grosso o nome.